Hoje é o Dia Mundial do Meio Ambiente. A data lembra a importância da preservação dos recursos naturais. E a água é um dos mais importantes. Em diferentes atividades da nossa rotina, podemos estar desperdiçando e consumindo o produto sem consciência. Seja para beber, lavar a louça ou tomar banho, a água é essencial em nossas vidas. Antes de chegar pelas torneiras, ela passa por várias etapas de tratamento para que esteja em condições adequadas de consumo. Mas o recurso não é infinito e pode reduzir nos próximos anos se não usarmos de maneira racional. Nós trabalhamos para criar a consciência junto a esta população sobre a importância desse bem, que é um bem finito, que é a água. Então, uma série de projetos são feitos para que a população interaja juntamente com a Corsan, juntamente com os técnicos da Corsan, no sentido de nos auxiliar a usar racionalmente a água, a usar adequadamente as redes de esgotos e ajudar a preservar os mananciais, a mata ciliar. Então, tem um conjunto de ações que são feitas diariamente pelas equipes da Corsan. As condições de limpeza de rios e mananciais influenciam na qualidade da água que consumimos e no tratamento dos esgotos. Se estiverem poluídos, pode haver estiagem e o tempo de filtragem aumenta. Além da conscientização sobre colocar lixo nos destinos corretos, pequenas ações no dia a dia podem contribuir para economizar água. Tem algumas dicas básicas que a população pode seguir, tipo escovar os dentes, na hora de escovar os dentes na pia. No momento que está escovando os dentes, fecha a torneira, escova os dentes, na hora de enxaguar, abre a torneira de novo e aí a pessoa pode continuar a enxaguação. Limpar carro, usa um balde. Não deixa com a torneira, com a mangueira conectada à torneira, que o desperdício vai ser muito maior. Varrição de calçada, usa uma vassoura. Tira a sujeira mais grossa e a partir dali que tirou a sujeira mais grossa, de repente pode até usar um pouco d'água. Mas geralmente as pessoas usam o quê? Já a mangueira no primeiro momento, sem usar a vassoura. Então são dicas básicas que se o pessoal for seguindo, com certeza, nos momentos de dificuldade, não vai faltar água para todo mundo. Tem uma parte no saneamento, tem uma parte na preservação dos recursos hídricos e do meio ambiente, que é o poder público que tem que fazer. Mas tem uma parte que é o cidadão. Então, o programa Ter Atitude, ele busca exatamente isso, chamar o cidadão para participar desse processo e ajudar a construir um futuro, um planeta melhor para todos nós. E uma audiência pública no Centro Administrativo do Estado, em Porto Alegre, apresentou hoje o plano de manejo do Parque do Delta do Jacuí. O documento vai regular a preservação da área que abrange 6 municípios da região metropolitana. Cerca de 15 mil hectares de terra nas cidades de Porto Alegre, Triunfo, Charqueadas, Canoas, Nova Santa Rita, Eldorado do Sul e Guaíba, que constituem o Parque do Delta do Jacuí, foram tema de debate hoje à tarde entre governo estadual e entidades da sociedade civil. O plano de manejo do parque foi elaborado pela Secretaria Estadual do Meio Ambiente e criticado por entidades da sociedade civil. A nossa reivindicação é apenas uma: ter o direito de navegar, a gente poder navegar aonde a gente quer e não simplesmente dizer hoje, onde é que nós estamos navegando há 15, 20, 30 anos, não podemos mais navegar. Como é que tu conserva um lugar? Como é que tu cuida de um lugar? Fazendo com que as pessoas cuidem, que elas vão ali, que elas gostam, que é o nosso caso. Tu não vê assim, ó, um barco jogar uma bituquinha de cigarro na água. Tu não vê ninguém jogar nenhum tipo de sujeira na água. Pelo contrário, volta e meia a gente retira. Uma das inseguranças se dava por conta da limitação de atividades na zona de amortecimento, que faz uma transição entre a zona do parque e a zona urbana dos municípios. Tinha muita dúvida sobre o plano, principalmente sobre o plano diretor da cidade, já gravado no plano diretor, as áreas se poderia ser feito urbanização, loteamentos e área empresarial. Essa era uma das dúvidas e que hoje, para mim, foi esclarecida, que sim pode, desde que acompanhe as normas, as leis federais e estaduais. Relatório da Comissão de Representação Externa da Assembleia Legislativa aponta que o plano de manejo do parque poderia fazer com que o Rio Grande do Sul deixasse de receber 6 bilhões de reais em investimentos, além de trancar a construção da nova ponte do Guaíba. No entanto, para o secretário estadual do Meio Ambiente, as críticas são infundadas.
documento que foi feito pela Assembleia Legislativa, nós já respondemos ponto a ponto, e houve uma inverdade, que ia perder 6 bilhões de dólares. Não existe fundamentação, não tem nada escrito sobre isso. O projeto da Concep já tinha sido licenciado, tinha licença prévia na FEPAM. Ao que sabemos, eles vão usar o mesmo projeto da Concep, que já tem licença prévia, o que vai acelerar muito o processo. Foi levantado uma preocupação com algumas com embarcações de lanchas rápidas que movimentam nos sacos que existem, né? Que são pequenas enseadas que existem dentro do Delta, que poderiam movimentar algumas espécies que estão em época de criação, de procriação. Essa é a preocupação nossa. E de acordo com a Secretaria do Meio Ambiente, a partir de agora a pasta vai receber novas reivindicações da sociedade e verificar se é possível acolhê-las e homologar o plano até o final de julho. A democracia participativa é o tema da 14ª Conferência do Observatório Internacional de Democracia, que ocorre em Canoas. O observatório foi criado em Barcelona em 2001 e é formado por uma rede de entidades de mais de 550 cidades de todo o mundo. As atividades terminam hoje à tarde. Painelistas de quase todos os continentes estão debatendo no município da região metropolitana as melhores experiências em democracia participativa. São cientistas políticos, sociólogos, acadêmicos e representantes de ONGs de 25 países diferentes, apresentando 86 casos bem-sucedidos de participação popular. Canoas hoje é considerada a capital da democracia participativa no mundo. Uma experiência que começou em 1989 na capital gaúcha. Nós estamos celebrando 25 anos do orçamento participativo. Uma experiência que está hoje espalhada em mais de 3 mil cidades no mundo. E essa experiência nasceu em Porto Alegre. É um momento, né, de afirmação da democracia participativa, de afirmação das novas ferramentas, de buscar responder o que o povo nas ruas em junho e julho no Brasil, mas também em vários países do mundo, nos colocou, que é o desafio de um governo cada vez mais democrático e a democracia participativa como um caminho de interação, de construção, de diálogo com a sociedade. Envolver a população na escolha das prioridades da região continua um desafio, que pode ser facilitado a partir de ideias diferentes, como as que foram mostradas nos últimos 3 dias. Para aqueles que estão no dia a dia na gestão pública, é muito importante a reflexão, é pensar os caminhos, mas não pensar sozinhos, envolver a sociedade. Aqui nós tivemos a participação da academia, das universidades, da sociedade, dos conselheiros do orçamento participativo de várias cidades e também do governo estadual, que juntos estão construindo a democracia. O seminário foi encerrado esta tarde. E você vai assistir no próximo bloco. As lembranças dos jogos da Copa de 50 na capital gaúcha.